Dar inicio, vamos a dar inicio a la audiencia número 15 de nuestro 175 periodo de sesiones que lleva por título Violencia policial contra la población afrodescendiente en Río de Janeiro y Sao Paulo, Brasil. Les damos la bienvenida a las organizaciones solicitantes y de la misma manera a los representantes del Estado. Me acompañan en esta mesa la comisionada Antonia Urrejola, que está aquí presente, entre otros de sus mandatos como relatora para pueblos indígenas. Y también se encuentra aquí presente la comisionada Margaret May McCauley, que es relatora para mujeres y atingente a este tema, relatora para afrodescendientes y no discriminación. Está con nosotros también la secretaria ejecutiva adjunta para monitoreo, María Claudia Pulido. Todos ya conocen nuestros procedimientos. Vamos a dar la palabra por 15 minutos en primer lugar a los solicitantes, posteriormente 15 minutos para representaciones del Estado. La comisión hará sus comentarios por otros 15 minutos y el tiempo remanente lo vamos a distribuir entre solicitantes y el Estado para comentarios finales. Me presento, pero creo que nos conocemos todos. Soy Joel Hernández, presidente de la comisión y además relator para Brasil. Entonces, hasta por 15 minutos los solicitantes. Ok, bom dia, senhoras e senhores. Meu nome é Douglas Belchior, professor e militante da UNEAFRO Brasil e da Coalizão Negra por Direitos. Estivemos nesta comissão em 2019, na Jamaica, quando denunciamos as políticas de segurança pública de Bolsonaro e Sérgio Moro, que, entre outras coisas, queriam dar mais poderes às polícias. Hoje, voltamos a essa corte para denunciar o governo Bolsonaro e também o governo Witzel, do Rio, e Dória, em São Paulo. Além das políticas de segurança pública genocidas que colocam em prática, esses governantes cometem crimes de responsabilidade quando estimulam suas polícias a serem violentas. A defesa do excludente de licitude e o discurso de ódio servem como autorização para matar, e as polícias têm obedecido. Em 2019, 6 crianças foram assassinadas no Rio de Janeiro por forças militares e policiais, segundo as comunidades. Em 2019, a Polícia do Rio assassinou 1.810 pessoas, um recorde, 5 por dia. Em São Paulo, em dezembro de 2019, uma intervenção da polícia na favela do Paraisópolis resultou na morte de 9 jovens. A responsabilidade dos policiais está evidenciada em imagens gravadas e em testemunhos, mas o governo e a polícia tentam culpar as vítimas. Em 2019, a Polícia de São Paulo matou 736 pessoas, também um recorde. Um jovem negro é assassinado a cada 23 minutos no Brasil. O número de feminicídios de mulheres negras aumentou 60%. O número de quilombolas assassinados cresceu 350%. Religiões de matriz africana têm sofrido perseguições por grupos milicianos compostos por policiais. Acusamos genocídio, não tem outro nome, promovido pelo Estado brasileiro e radicalizado, piorado pelo governo autoritário, miliciano e criminoso de Bolsonaro. Bom dia a todas e a todos. Bom dia aos comissionários. Meu nome é Rosilene Torquato de Oliveira. Eu sou coordenadora nacional dos agentes de pastoral negro e sou da Coalizão Negra por Direito. Mais uma vez, o movimento negro brasileiro vem fazer denúncia do Estado brasileiro racista. A realidade da população negra do Estado do Rio de Janeiro, que vem sendo alvo constante dos homicídios realizados por policiais, esses que são representação do Estado, Estado do Rio de Janeiro, Estado Brasil. São várias as formas de violações dos direitos. As pessoas que moram na favela, na periferia, na Baixada Fluminense e na Zona Oeste. As balas perdidas só acontecem nos territórios onde moram, preto e pobre, e são trabalhadores. O desaparecimento dos cemitérios clandestinos
traz uma reflexão do atual mapa da violência de 2019, que diz que diminuiu os casos de homicídio. As violações dos direitos interferem diretamente na vida das mulheres negras, mães que lutam pelos direitos e por qualidade de vida digna. É essa que estão sendo ameaçadas, silenciadas pelo medo. A ocupação e ampliação das comunidades por milicianos e são os controles dos serviços básicos, do comércio local. Eles cobram pela segurança do território. A violência constante realizada por policiais e nas operações policiais, nas favelas, nas abordagens, o racismo é visível. Todas as ações das polícias são violentas. Vou citar aqui algumas barbáries, execuções. 80 tiros ao carro do músico que estava com a sua família, realizada pelo Exército Brasileiro. Mais de 200 tiros no carro com 5 jovens, execução na zona norte do Rio de Janeiro. Cláudia, mulher negra, arrastada no camburão no bairro de Madureira, que faz parte da capital, que é o Rio de Janeiro, em plena luz do dia. Ágata, menina, atingida por bala perdida, no dia que não tinha operação policial naquele território. Estudante em pátio de escola, estudante indo para escolas, atingidos por bala perdidas. O Estado brasileiro vem executando o povo negro. O Estado brasileiro é racista, mata pobre, preto e pobre. Bom dia a todos. O meu nome é Fernanda dos Santos Garcia, eu tenho 27 anos, estou aqui junto com a Coalizão Negra por Direitos. Eu sou irmã de uma das vítimas assassinadas pela polícia, Denis Guilherme dos Santos Franco, de 16 anos. Nós tomamos conhecimento do falecimento do meu irmão através da patroa da minha mãe, que viu que nós estávamos procurando por ele através da rede social, do Facebook. Tomou a liberdade de ligar no hospital e foi constatado de que ele estava lá. Para lá nós fomos e fomos informados de que ele havia dado entrada no hospital sem vida. E, a partir daí, eu fui até o IML, só pude vê-lo por foto, uma foto somente do rosto. No dia seguinte, quando eu fui fazer o reconhecimento do corpo, eu pude ver, mas estava coberto da altura do peito até mais ou menos um palmo acima do joelho. Eu tive acesso ao corpo do meu irmão, de fato, dentro do velório. Eu pedi para que todos saíssem, para que eu pudesse ver o meu irmão. E lá eu constatei de que não tinha vestígios de pisoteamento, como havia sido dito. E foi aí que eu dei conta de que meu irmão foi assassinado, não foi pisoteamento, mataram ele. Não só ele, como mais 8 jovens. E, na mesma semana, eu fui até a favela de Paraisópolis, ver, de fato, conversar com testemunhas. E lá, muitas pessoas disseram que teve muita bomba, muito gás, muita violência. Não deixaram socorrer. Muitos estavam ali com vida no local e não deixaram socorrer, cancelaram o SAMU e prestaram condolências, mas só que eles tinham medo de testemunhar, até por represálias policiais, que é constante lá. Então, sentiam muito, porém não podiam, de fato, prestar o testemunho. E desde então, as nossas famílias, não só a minha, como a dos demais jovens, nós estamos em luta por justiça, estamos procurando por justiça, estamos completamente destruídos, arruinaram a nossa vida para sempre. É um pesadelo constante. Chegar na minha casa e saber que eu nunca mais vou ver o meu irmão, onde foi tratado com tanto amor, com tanta dificuldade, minha mãe empregada doméstica, lutou tanto na vida para sustentar, para um órgão do Estado tirar a vida do meu irmão sem razão alguma. Não só a do meu irmão, mas de 8 jovens.
sem razão nenhuma. O meu irmão, ele tem 10 anos, hoje ele passa por psicólogo, e nós não sabemos como será o nosso futuro. Eu tenho um filho de 4 anos, temo por ele, não só por ele, como irmãos, primos e todos nós, porque acredito que nós, todos nós estamos à mercê disso, nós, pobres, negros. E vem aí o meu apelo para que isso não venha a se repetir, que a morte desses jovens não tenha sido em vão. E nós estamos na luta por justiça. Bom dia. Me chamo Glória Maria, tenho 20 anos, sou representante da Batalha do Paraisópolis, estou aqui em Coalizão Negras por Direitos. Eu sou moradora de Paraisópolis, a primeira maior favela do estado de São Paulo, onde acontece um baile semanalmente, há 10 anos, que é um espaço de lazer, de cultura e de divertimento para a população jovem, principalmente periférica e negra. Na sexta-feira, um dia antes do baile, eu estava lá no baile me divertindo com meus amigos. No sábado, 1º de dezembro, no dia do massacre, eu não fui por acaso, porque eu poderia estar lá, eu poderia ter sido assassinada, eu poderia ser uma dessas vítimas. Nós sofremos violências constantemente, diariamente. O meu companheiro, em um mês, foi ameaçado 3 vezes de forjamento da polícia. Outro amigo teve os dreads cortados pela polícia. Outro foi ameaçado de levar um choque na língua pela polícia. O Denis Guilherme, irmão da Fernanda, que foi assassinado, ele cortou o cabelo justamente pela quantidade de enquadros que ele estava levando. As mortes em Paraisópolis, elas foram planejadas. As mortes em Paraisópolis, elas foram planejadas. Na rua onde acontece o baile, a 17, existem vielas, e essa viela tem 3 saídas. E as 3 foram fechadas. O espaço ele foi estudado para que acontecesse esses assassinatos. Isso já era esperado. E isso não é exceção, isso é regra. É o que acontece diariamente na periferia. São os enquadros, são as violências policiais. Muitos moradores, no dia do massacre, no dia de encurralar os jovens, que as polícias encurralaram, tentaram ajudar esses jovens desesperados, só que eles foram ameaçados de morte também. Então, eles não puderam ajudar. Está nítido a criminalização do funk, da nossa cultura, da nossa música, que é preta e que é periférica. Tudo que é de preto é criminalizado. Muitos MCs de funk, no Brasil todos, são ameaçados de morte e são perseguidos diariamente, todos os dias. Eu sou mãe de uma criança preta, pobre, e eu quero que a minha filha ela tenha direito de sair na rua sem ser assassinada. Eu quero que minha população possa sair na rua sem ter o cabelo cortado, porque isso são coisas que dói, isso são coisas que matam. Falta sensibilidade, falta humanidade. Isso é reflexo de uma sociedade racista com o próprio povo. Isso é responsabilidade do Dória, governador Dória. Isso é responsabilidade do presidente Bolsonaro e de todos que estão no poder compactuando com esse discurso que mata preto e pobre todos os dias. Isso é regra, isso não é exceção. Bom dia a todas e todos. Eu sou Sheila de Carvalho, sou advogada de direitos humanos da Coalizão Negra por Direitos. Como diz um rapper de Belo Horizonte, Brasil, chamado Djonga, falo que tem que ser dito pronto para morrer de pé para o meu filho não viver de joelho. É essa ação que vemos aqui nas vozes dessas mães. Hoje estamos aqui novamente perante essa Comissão Interamericana de Direitos Humanos, denunciando de frente ao Estado brasileiro e fazendo mais uma vez o nosso apelo. Estamos aqui por Jennifer, Cauan, Agatha, Kate Ellen, Denis Guilherme, Gustavo, Marcos, Luara, Gabriel, Eduardo, Bruno, Matheus e tantas outras vidas interrompidas por uma violência cotidiana. Estamos aqui por nossos irmãos, nossos filhos, nossos companheiros, nossos pais, que andam nas ruas brasileiras com um alvo nas suas cabeças.
Estamos aqui por Marielle Franco, vereadora negra no Rio de Janeiro, ao que tudo indica, assassinada pelas milícias cariocas, grupos paramilitares formados a partir dessa política de segurança pública racista, ineficiente e sanguinária. Quantas mais chacinas vão deixar serem denunciadas aqui? Diante disso, viemos solicitar dessa comissão uma ação enérgica contra o apresentado nessa audiência. Queremos a realização de um estudo-análise pela comissão específico sobre a violência policial contra afrodescendentes no Brasil, nos moldes do report realizado sobre violência policial nos Estados Unidos. Queremos posicionamentos públicos da comissão cobrando respostas efetivas do governo brasileiro para a devida apuração e responsabilização dos casos apresentados nessa audiência. Queremos uma apuração da comissão perante ao Estado brasileiro dos procedimentos operacionais padrão das polícias do Brasil, os POPs, de modo a analisar quais exposições nessas estabelecidas violam as normas e parâmetros internacionais de direitos humanos e uso da força. Queremos um posicionamento dessa comissão ao discurso permissivo à violência emitido pelos governantes do Estado brasileiro, em especial o presidente da República, o governador do Estado de São Paulo e o governador do Estado de Janeiro. E, por fim, queremos uma visita em loco ou missão permanente para que seja apurado nos territórios as informações aqui apresentadas. Do Estado branco e racista, que está na nossa frente, queremos que cessem a política de extermínio à juventude negra. Queremos que cessem a política de extermínio à comunidade negra. Requeremos a investigação e responsabilização dos casos apresentados e outros onde o homicídio partiu do Estado. Queremos a adequação dos POPs aos parâmetros internacionais de direitos humanos e uso da força. Requeremos que haja transparência nas informações acerca das operações. E, por fim, requeremos que sejam criados mecanismos efetivos para o controle da atividade policial. Como sempre dizia Marielle Franco, quantos mais vão precisar morrer até que essa guerra acabe? Quantas mais lágrimas a gente vai assistir aqui nessa comissão, em tantos outros espaços, em cima dos nossos irmãos, nossos filhos, nossos pais, nossos companheiros, nossas mães, que estão sendo mortas por essa violência policial cotidiana? Obrigada. Muchas gracias. Tiene 15 minutos la representación del Estado. Señoras y señores comisarios, señores y señor peticionario, demás presentes en esta audiencia, bom dia. Meu nome é Daniel Leão e sou representante do Ministério das Relações Exteriores do Brasil. A delegação brasileira presente nesta audiência é composta, além de mim, pela senhora Sandra Terena, secretária nacional de Políticas de Promoção da Igualdade Racial do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, pelo senhor Alexandre Magno, secretário nacional de Proteção Global do mesmo ministério, e pela senhora Gisele Arcoverde, coordenadora de Políticas de Prevenção de Crimes contra a Mulher e Grupos Vulneráveis do Ministério da Justiça e Segurança Pública. Passo então a palavra à senhora Sandra Terena. Bom dia a todos. A Secretaria Nacional de Políticas de Promoção da Igualdade Racial, SNPIR, do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, é o maior instrumento do governo brasileiro de promoção da igualdade étnico-racial e tem como responsabilidade elaborar proposições à proteção das populações historicamente alijadas dos bens sociais e de oportunidades, com destaques às populações afrodescendentes e aos povos e comunidades tradicionais. Nesse sentido, vem somando esforços para combater a discriminação, bem como promover o bem-estar socioeconômico da população negra no Brasil. Durante anos, a palavra de ordem no combate ao racismo no Brasil foi resistência. Nós estamos quebrando esse paradigma e buscando resiliência e reconciliação. Estamos empenhados nisso para que possamos construir em conjunto a busca da igualdade. O contingente, por exemplo, da Polícia Militar do Rio de Janeiro também é formado por pretos e pardos. De acordo com o relatório da Comissão de Análise e Vitimização Policial da Polícia do Estado do Rio de Janeiro, nos últimos 20 anos, 3.397 policiais militares, a maior parte deles negros, morreram assassinados. São todos brasileiros. E isso nos revela que, nesse contexto, o adversário é o crime. Sendo um dos primeiros países a assumir o compromisso internacional com a pauta da igualdade racial, o Brasil ratificou, em 1968, a Convenção Internacional para a eliminação de todas as formas de discriminação racial, ocupando atualmente um dos postos de países
que mais avançaram na promoção da igualdade racial. Compõe-se ao arcabouço legal instrumentos que proíbem e punem a prática discriminatória, que propõe a promoção da igualdade racial como políticas, planos, programas, o Estatuto da Igualdade Racial, bem como os instrumentos na área de direitos humanos no qual o Brasil é signatário. A Secretaria conta também com o apoio de dois colegiados, compostos por participantes do Governo Federal e da Sociedade Civil, o Conselho Nacional de Promoção da Igualdade Racial, o CNPIR, e o Conselho Nacional de Povos e Comunidades Tradicionais, o CNPCT. Em 2019, o CNPIR e o CNPCT realizaram 4 reuniões ordinárias cada um, com investimento federal superior a R$ 400 mil. Uma ação diretamente ligada à atuação policial e que se encontra em tratativas com a Polícia Militar do Estado do Paraná e guardas municipais da região metropolitana de Curitiba é o curso de formação em abordagem policial, seleção de suspeitos, com respeito ao recorte étnico-racial. O objetivo é capacitar policiais na orientação de abordagem de suspeitos de forma não racista, abordando populações em situação de vulnerabilidade e de minorias étnico-raciais. A proposta é ampliar a compreensão desses profissionais quanto ao perfil étnico-racial para exercer sua função constitucional de polícia ostensiva com respeito aos direitos humanos universais e constitucionais. Outro curso em desenvolvimento será fornecido em plataforma virtual Agentes de Segurança, e que visa incentivar e qualificar as ações e atividades de promoção da igualdade étnico-racial junto aos trabalhadores e usuários do sistema penitenciário nacional. Ainda com o objetivo de fortalecer as relações étnico-raciais no país, a Secretaria vai ofertar o curso Políticas de Promoção da Igualdade Racial, Conceitos e Métodos na Superação do Racismo. Em formato de ensino à distância, o curso está em fase de conclusão. Estamos comprometidos em construir e executar políticas públicas que reverberem positivamente a consolidação de um Estado democrático, plural e de direitos, no qual os afrodescendentes, em especial a juventude, possam ter garantido sua existência. Está em tratativas um projeto que tem como foco jovens negros com idade entre 15 e 29 anos. Em parceria com a Secretaria Nacional da Juventude, pretende-se pactuar um plano de ações integrada para a proteção desse público, pensando no ciclo social, família estruturada, criança acolhida e jovem protegido. Para combater e punir a discriminação étnico-racial, os brasileiros contam com delegacias e promotorias especializadas, localizadas nos principais centros urbanos. Outro canal de escuta importante para a promoção da igualdade racial é a Ouvidoria Nacional de Direitos Humanos, por meio do Disque 100. Trata-se de um serviço do governo federal que recebe denúncias e violações ligadas a essas pautas. As informações coletadas são repassadas aos estados e órgãos públicos competentes para os devidos encaminhamentos. O Disque 100 conta com equipe de escuta especializada para atender demandas específicas que exijam dedicação maior aos usuários que se encontram em situação limite e necessitem do atendimento diferenciado, seja pela natureza da demanda apresentada, em virtude da sua complexidade, ou condição emocional do demandante ou da própria vítima. Por meio do Sistema Nacional de Promoção da Igualdade Racial, o SINAPIR, a Secretaria busca fomentar a promoção da igualdade racial nos diferentes estados e municípios do país, através de um processo voluntário de adesão, no qual o ente federado tem em pleno funcionamento o órgão e o Conselho de Promoção da Igualdade Racial, possibilitando uma atuação mais efetiva na pauta étnico-racial. No início de 2020, a SINAPIR conta com 19 estados, o Distrito Federal e 73 municípios, no total de 93 participantes. 60 deles foram atendidos com o curso de capacitação de políticas de promoção da igualdade racial, que aborda os conteúdos referentes a políticas afirmativas com recorte étnico-racial, política para os povos e comunidades tradicionais e orientação de como elaborar o plano municipal ou estadual, além de projetos para captação de recursos financeiros. Em 2019, a Secretaria disponibilizou recursos para diversas ações de promoção da igualdade racial, viabilizando a descentralização de recursos para entes federados, academia e sociedade civil, que somam mais de R$ 4 milhões. Entre diversas ações realizadas em 2019, destaco mais de 1.000 famílias quilombolas do semiárido brasileiro e do território Calunga, em Goiás,
com a construção de cisternas para a primeira água, por meio da parceria com o Ministério da Cidadania, restando ainda 2.857 famílias quilombolas a serem beneficiadas em 2020, com investimento de mais de 14 milhões de reais. Estamos levando o direito à água potável àqueles que historicamente nunca tiveram. Também vamos monitorar e avaliar as leis de cotas raciais no ensino superior e no serviço público. Repassamos recursos para a titulação de terras de 628 famílias quilombolas e assinamos o acordo de convivência entre o Exército e a comunidade quilombola no estado de Rondônia. A ação visa pacificar um confronto histórico entre o estado e a comunidade quilombola local. Para aperfeiçoamento de estudos e do monitoramento de políticas públicas, a Secretaria estabeleceu um acordo de cooperação técnica com o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE. No censo 2020, será incluído pela primeira vez a autoidentificação da população quilombola. A ação objetiva é estabelecer um compromisso para a implementação de ações conjuntas. O governo brasileiro se coloca como ferramenta para que a sociedade possa alcançar níveis satisfatórios de desenvolvimento social sustentável, bem como a busca da igualdade e reparação moral e histórica na efetivação de uma política pública afirmativa, por meio do respeito do direito, que conjugue esforços, alargue a compreensão acerca das desigualdades étnico-raciais e busque medidas de reconciliação. Muito obrigada. Bom dia a todos os presentes. O Ministério da Justiça e Segurança Pública trata-se de um órgão da administração pública federal que, dentre suas competências, estão incluídas a defesa da ordem jurídica, dos direitos políticos e das garantias constitucionais, além da coordenação do Sistema Único de Segurança Pública. A segurança pública tem fundamento no artigo 144 da Constituição Federal, de 1988, qualificando-se como dever do Estado, direito e responsabilidade de todos, sendo exercida para a preservação da ordem pública e da incolumidade das pessoas e do patrimônio. Trata-se, portanto, de uma responsabilidade compartilhada entre a União, os Estados, o Distrito Federal e os municípios, desempenhada sob a égide do Pacto Federativo, constituindo-se elemento essencial à concretização do Estado Democrático de Direito. Por força constitucional, a polícia ostensiva e a preservação da ordem pública são realizadas pelas polícias militares estaduais e do Distrito Federal, com subordinação ao respectivo chefe do Poder Executivo. No âmbito nacional, por meio da Lei 13.675, de 2018, foi disciplinado e organizado o funcionamento dos órgãos de segurança pública do Brasil, além de ter sido criada a Política Nacional de Segurança Pública e Defesa Social e instituído o Sistema Único de Segurança Pública. O SUSP criou uma arquitetura uniforme para a segurança pública em âmbito nacional, a partir de ações compartilhadas de dados, operações integradas e colaborações nas estruturas de segurança pública federal, estadual, distrital e municipal, com o objetivo de integrar os órgãos de segurança e de inteligência, de padronizar informações, estatísticas e procedimentos. A criação da Política Nacional tem o propósito de fomentar a integração em ações estratégicas e operacionais, em atividades de inteligência da segurança pública e em gerenciamento de crises e incidentes, além de estipular e apoiar a realização de ações de prevenção à violência e à criminalidade, com prioridade para aquelas relacionadas à letalidade da população jovem, negra, das mulheres e de outros grupos vulneráveis presentes no Estado brasileiro. Em específico, a política prevê ainda como diretriz o atendimento prioritário, qualificado e humanizado às pessoas em situação de vulnerabilidades. É importante destacar igualmente que a política nacional tem alinhamento aos objetivos do desenvolvimento sustentável da Organização das Nações Unidas, como um compromisso internacional do Estado brasileiro. Como objetivos da política nacional, podem também ser destacados o fortalecimento das ações de prevenção e de resolução pacífica de conflitos, priorizando políticas de redução da letalidade violenta, com ênfase para os grupos vulneráveis,
no sentido de aproximar a polícia do cidadão. Em 2019, foi lançada a Diretriz Nacional de Polícia Comunitária, estimulando a confiança recíproca com maior efetividade do serviço de polícia junto às comunidades, sob a égide de um tratamento qualificado e humanizado. É indispensável ressaltar que a formação e capacitação dos profissionais de segurança pública deve ser contínua, visando preparar profissionais capazes de lidar com diversas formas de violência, no desempenho do dever constitucional de preservação da vida e integridade dos indivíduos por meio de métodos e técnicas abalizados nos princípios da legalidade, da proporcionalidade e da necessidade inerentes à atuação do poder público. Nesse contexto, frisa-se que foi elaborada e disponibilizada a matriz curricular nacional, composta de ações formativas para o aprimoramento das competências dos operadores de segurança pública com áreas temáticas específicas voltadas, por exemplo, às disciplinas de direitos humanos, de fundamentos jurídicos da atividade policial e de prevenção, mediação e resolução de conflitos. A atuação dos agentes de segurança pública é pautada pela ordem jurídica vigente, com observância, entre outros princípios, ao da legalidade, imparcialidade, moralidade, proporcionalidade, da razoabilidade e do respeito à dignidade da pessoa humana, visando ao bem-estar público e à supremacia do interesse da coletividade. Em harmonia com padrões interamericanos e universais de direitos humanos relacionados ao uso da força, foi editada a Portaria Interministerial 4.226, de 2010, por meio da qual foram estabelecidas diretrizes sobre o uso da força pelos agentes de segurança pública. Em 2002, ainda, foi elaborada a primeira versão da Cartilha para Atuação Policial na Proteção dos Direitos Humanos de Pessoas em Situação de Vulnerabilidade, em ação conjunta com policiais militares de diversos estados e do Distrito Federal, com o objetivo de reforçar a atividade policial pautada na legalidade e no respeito aos direitos humanos, dando subsídios teóricos e práticos para a atuação policial com observância à garantia dos direitos fundamentais da pessoa humana. Como ponto de contato relevante entre o cidadão e os órgãos de segurança pública, existem as ouvidorias, que oportunizam a participação cidadã na gestão pública, servindo como instrumento de controle social da qualidade do serviço público prestado. Como instrumento de controle interno formal das atividades de polícia, existem as corregedorias, que se qualificam como órgãos essenciais à investigação e apuração de crimes e infrações praticados por seus profissionais. Como reforço ao compromisso na prevenção e no combate à prática de atos ilícitos por agentes de segurança pública em todo o país, foram lançados, em 2020, dois guias para orientar as atividades das ouvidorias e corregedorias dos órgãos operacionais, com propostas de mecanismos de gestão voltados à autonomia e ao fortalecimento das referidas unidades. É relevante destacar que as instituições cumpridas pelas investigações, pelas perícias, pela iniciativa penal, pelo processamento e julgamento das infrações penais e pela execução penal, estão submetidos às normas e aos princípios vigentes no ordenamento jurídico brasileiro, entre eles o princípio do devido processo legal. Os recentes casos ocorridos nos estados de São Paulo e Rio de Janeiro, mencionados pelos solicitantes, encontram-se em apuração pelas instâncias competentes, razão pela qual, em respeito à separação dos poderes constitutivos, deve-se aguardar a sua manifestação definitiva. Muito obrigada. Thank you, Mr. President. I will start first with a statement that the state made as that you do fight against discrimination and racism. I would wish that we could hear real information in depth, details of how you in fact fight this. Because I've heard further that
the state tells the police to respect the rights of people, to tell this group to not to be racist and so on. But telling does not mean doing that they do. So how do you check on implementation? Give us numbers, data, in-depth information, because the result, the information which the commission has and which we have published in our report and in press releases indicate otherwise, that in fact there is racism, rampant racism, there's discrimination, a great, enormous discrimination, there's violence based on both of these. So if you could give us much more real information as to how the state is in fact fighting against discrimination and racism. And I from what you say, I am asking this, even though you say it to the contrary, that whether the state will concede that there is a high level of impunity of crimes committed against the Afro-descendant peoples of Brazil. That, or can you give us exact numbers for, say, the last year of complaints which are made to you about attacks, sexual violations by police and other agents on the Afro-descendant female population and against LGBTI and trans women, and also against the males, but that is not the subject that we're dealing with here. And the numbers of those complaints which were successfully investigated and perpetrators charged and convicted, especially within the police force. And also, you mentioned the fact that you are a party to the Convention Against Racial Discrimination, the universal one. But I'm asking, because I do not recall that you have in fact ratified the Inter-American Convention. Have you, and if so, when did you do so? The Inter-American Convention Against Racism, Racial Discrimination, and All Forms of Intolerance. And also, have you ratified the Inter-American, the general, one against discrimination, the Inter-American Convention Against Discrimination and all forms of that, because there were two conventions adopted at the same time. And if you could let us know what dates that was done. There's a third one I had. The commission's records and information which we have received over time indicates that there is a need for effective measures to prevent and combat stigmatization and criminalization of poor and marginalized communities in Brazil, and in particular Rio and Sao Paulo. In particular, to moving towards eliminating the use of racial profiling by the police and its discriminatory practices against them. We also need data on that, because our records say otherwise. And please be assured that we are not cemented in that position of the information which we have. If we have the data, we will consult with civil society and then come to a conclusion of the actual fact. But that's the information which we have at this time. And we wish to assist in every way we can
for the situation to change. Thank you. Gracias, comisionada. Le ofrezco la palabra a la comisionada Urrejola. Gracias, presidente. En primer lugar, yo quisiera empatizar con, no recuerdo sus nombres, pero con las dos mujeres que presentaron hoy aquí su testimonio, y agradecer que hayan venido y hayan tenido la valentía de llegar hasta acá y ilustrarnos lo que significa esta violencia, esta discriminación en la vida diaria, y sobre todo a ti por tu hermano. Yo sé que cuando uno tiene que venir a hablar, sobre todo cuando uno tiene un familiar víctima, es muy difícil y es muy doloroso. Así que, en primer lugar, quiero darte las gracias por estar acá. Es muy fuerte escuchar de parte de los solicitantes, porque lo dijeron todo, que viven con el temor de que a ellos o sus hijos o sus familiares les pase algo. Es muy fuerte vivir con el miedo cotidiano, cuando hay una sensación de violencia y una sensación de impunidad. La comisión hizo una visita in loco en noviembre del año antepasado. En nuestro informe preliminar, nosotros precisamente, cierto, manifestamos nuestra preocupación por la discriminación estructural que existe en Brasil. Manifestamos nuestra preocupación por las ejecuciones extrajudiciales de la policía. Manifestamos nuestra preocupación de que un número muy importante, cierto, de estas ejecuciones extrajudiciales eran precisamente los jóvenes afrodescendientes y pobres. Y también manifestamos nuestra preocupación por la impunidad que hay respecto de esos hechos de violencia. De lo que hemos escuchado acá, me da la impresión que la situación no ha cambiado. Más allá de toda la información que el Estado nos ha entregado. Y la verdad es que es bien impactante escuchar a gente joven. Tú dijiste que tenías 20 años, yo tengo un hijo de 20 años, entonces es muy impactante escuchar que alguien dice: me da miedo salir a la calle, me da miedo por mi hijo. En un país que no está en guerra, en un país que no está con una crisis política, en un país que está en una democracia y que un grupo de la población siente un miedo permanente, es grave. Yo quisiera preguntarle en primer lugar al Estado, entre las cosas que ustedes señalaron es que están trabajando en una policía comunitaria. Quisiera saber en qué consiste esa policía comunitaria, cómo están trabajando eso, si lo están trabajando con las propias comunidades, tener un poco más claro de qué se trata. En cuanto a la participación ciudadana en los consejos que también el Estado mencionó, me gustaría saber cuál es el presupuesto que se ha invertido en esos consejos, si tienen la información. Por otro lado, muchas veces, cierto, en estos casos de violencia policial, la razón que se da, cierto, es que el policía actuó en legítima defensa. Quisiera saber si existen datos oficiales, cierto, sobre cuántos casos estamos hablando donde hay legítima defensa, si esos casos son investigados y eventualmente, no habiendo legítima defensa, si el policía está sancionado, porque si no hay legítima defensa es homicidio. Entonces, quisiera saber qué datos hay al respecto y, en general, qué datos hay sobre las investigaciones de estas muertes violentas, porque yo creo que mientras no hayan investigaciones serias y eficaces, mientras no hayan sanciones cuando correspondan, esto va a seguir sucediendo más allá de todas las campañas y capacitaciones que se hagan, porque en la medida que existe impunidad, no va a cambiar la actitud. Eso. Gracias, comisionada. Yo también empiezo por solidarizarme con el testimonio de ustedes. Un abrazo muy solidario para Fernanda por la pérdida de su hermano, la irreparable pérdida de su hermano. Y se requiere mucho valor, pero también mucho coraje y mucho enojo para venir desde Brasil
a Haití, un viaje largo, costoso, para venir a expresar su testimonio. Me parece que el mero hecho de que ustedes están aquí es señal de esta preocupación que las embarga por la situación de seguridad que vive la población afrodescendiente en sus comunidades, en sus favelas. A mí me gustaría mucho escuchar una expresión de solidaridad de los representantes del Estado con la población afrodescendiente y con las con el colectivo que está aquí presente, porque lo menos que se pueden llevar de esta audiencia es una solidaridad de hermanos. Por parte de la Comisión lo tiene. El hecho que activa esta reunión es una situación muy concreta. No, el tema de la violencia policial contra población afrodescendiente es más amplio, pero esta solicitud se activa a partir de un hecho muy, muy sencillo, muy inmediato en el tiempo, que es la tragedia del baile de 17, en donde hubo en la favela de Paraisópolis una fiesta callejera en donde resultó la muerte de 9 personas. Y el tema de la audiencia tiene que ver con la violencia policial contra la población afrodescendiente en Sao Paulo y Río de Janeiro. Entiendo que los representantes del Estado son representantes federales. Creo que hubiera sido de gran utilidad que estuvieran aquí también los encargados del tema de seguridad de estos dos estados para que escuchen el testimonio que acabamos nosotros de recibir. Me imagino, como sucede en los estados federales, que hay distintos niveles de responsabilidad en la policía, policía federal, policía estatal, policía militar. Entendemos que en Río de Janeiro también ha habido etapas de intervención del ejército, pero aquí creo que el tema va a las comunidades, a las favelas, a la periferia, y es ahí donde también me gustaría saber cuál es la comunicación que existe entre las autoridades federales y las autoridades estatales para que los compromisos de derechos humanos que el Estado de Brasil ha adoptado como Estado sean también cumplidos a nivel estatal o a nivel municipal. De otra manera, aquí veo un vacío, no veo el punto de conexión de quién debe de estar dando respuesta a esta situación de violencia. Esa es mi única pregunta que me gustaría escuchar, el nivel de comunicación entre Federación y Estado. Y simplemente tomando un punto ya mencionado por mi colega, la comisionada Macaulay, hacer un exhorto muy respetuoso al Estado de Brasil para que ratifique las dos convenciones interamericanas contra el racismo y contra todas formas de intolerancia. Tienen la palabra está por 5 minutos cada una de las partes. En primer lugar, los solicitantes. Como disse a representante do Ministério de Direitos Humanos do Estado brasileiro, tem sido, sim, desenvolvida uma política, né, uma arquitetura única e uniforme para ações de segurança pública a nível nacional. O que retratamos aqui é essa arquitetura única. A gente está falando de episódios relacionados a São Paulo, de mortes de crianças, mortes de famílias, mortes de jovens no Rio de Janeiro, mas a gente está falando de um cenário sistêmico que afeta todo o Brasil, todas as regiões do Brasil, todos os estados do Brasil. E com relação ao apresentado pela também representante do Estado, em relação ao que a guerra é contra a criminalidade,
os dados também mostram que isso não prospera. Não? Um estudo realizado pelo Centro de Pesquisas do Ministério Público do Rio de Janeiro afirma que o aumento do número de mortes em ações policiais não tem nenhuma relação com a redução de criminalidade no Estado. Ao comparar dados sobre a violência, a pesquisa diz que a letalidade policial não provoca queda no número de crimes. No mais, diferentemente do que o governo Itzel reforça, a redução das mortes violentas foi maior em áreas onde o número de mortes cometidas por policiais caiu. Portanto, também não há correlação entre a redução dos homicídios gerais e o aumento da violência policial. Vale dizer também que o número de mortes realizadas pela polícia não entra na conta do homicídio. Não são computadas como homicídio. Há a questão das excludentes da ilicitude. E, quando a gente fala de excludente de ilicitude, precisamos ter bastante atenção, especialmente com aquela relacionada à legítima defesa. A ação, no mínimo, desastrosa da polícia em Paraisópolis foi considerada pela Corregedoria e pela Polícia Militar do Estado de São Paulo como uma ação de legítima defesa da comunidade e dos policiais. Todos os vídeos demonstram que ali, de legítima defesa, não tinha nada. Eles querem corresponsabilizar os familiares, as vítimas, os moradores da comunidade e falar que os policiais agiram em legítima defesa. Ali não é legítima defesa. A gente não está falando de legítima defesa. Uma última consideração. O governo, o Estado, traz aqui a informação como contraponto sobre a morte de policiais militares em serviço. São trabalhadores, são em grande parte negras e negros, e é verdade, mas é de responsabilidade do próprio Estado, em especial da política de segurança pública, essas mortes. As mortes dos policiais é a responsabilidade do Estado e da sua política de segurança, que promove guerra na sociedade brasileira e que, por outro lado, impõe uma realidade social que faz com que a violência se agudize na sociedade, que a violência se radicalize na sociedade. Há uma política de esvaziamento de conselhos, de participação, das políticas de promoção da igualdade racial. Nós, aqui, nessa corte, acompanhamos, muitas vezes, as senhoras e os senhores elogiando as políticas de igualdade racial produzidas pelo Brasil nos últimos anos. Este governo é contrário a todas essas políticas, está destruindo essas políticas. Há uma fundação no Brasil, chamada Fundação Palmares, que tem um papel importante na promoção da igualdade racial, que hoje é ocupada por um sujeito indicado pelo governo, que é contra as políticas de igualdade racial. Me parece, e eu tenho essa impressão, de que a comunidade internacional não entendeu o que está acontecendo no Brasil. O governo brasileiro de Bolsonaro é uma fênix dos porões da ditadura militar. É um governo militar autoritário e se coloca à frente do Estado no sentido de retirar direitos e de impor o terror via o seu braço armado. Há um governo alinhado com as milícias no Brasil, com grupos paramilitares. Há terror de Estado perseguindo quilombolas, religiões de matriz africana. Então, há uma deliberada ação violenta do Estado e uma propaganda, um posicionamento público dos governantes. Há, para terminar, senhores, senhoras comissariadas, uma intersecção permanente, uma sintonia radical da política de segurança pública do governo federal para os estaduais. Eles não diferem, eles têm acordo na política de segurança pública. O governador de São Paulo diz que a polícia tem que mandar para o cemitério ou para o hospital. O governador do Rio diz que minha polícia tem que acertar na cabecinha. E o presidente Bolsonaro diz que os policiais que matam em serviço não podem ser penalizados porque estão em trabalho. Então, há uma sintonia nessa política de segurança que é genocida. Nós temos um governo racista, genocida, e a única posição que o movimento pode ter é de fogo nos racistas. Nós não podemos aceitar um governo genocida e que impõe a morte ao nosso povo. Muchas gracias. Tiene la palabra el Estado para sus comentarios finales también por 5 minutos. Primeramente, quero me solidarizar a dor da Fernanda pela perda do teu irmão. Eu sei que é uma perda irreparável e sinto muito por isso que aconteceu. E, infelizmente, a gente sabe que é uma dor que nada vai preencher. Em relação aos questionamentos, eu acho importante salientar que o nosso Ministério, o Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, que tem
na sua estrutura, a Secretaria Nacional de Política de Igualdade Racial, mantém atualmente todas as suas políticas, toda a sua estrutura continua ativa. Nós temos dois conselhos, como falei anteriormente, o Conselho Nacional de Igualdade Racial, inclusive a Rosilene, que é uma das fez parte do nosso conselho. Temos o CNPCT, que inclusive está tendo reunião ontem e hoje. E essa é a nossa proposta. Temos a ministra Damares, que é uma mulher muito sensível a todas as comunidades tradicionais, em especial ao segmento de matriz africana, e ela tem nos determinado que nós lutamos e defendamos todas as religiões, em especial as de matriz africana. Então, nesse sentido, é importante frisar que todas as nossas políticas, todos os direitos adquiridos, estão sendo desenvolvidos pela nossa secretaria e pelo nosso ministério. Obrigada. Inicialmente, também, eu gostaria de me solidarizar com a Fernanda, né, em relação ao episódio, na verdade, o falecimento do seu irmão. Não dá palavras para expressar, né, tentar suavizar a dor, a sua dor, em relação a isso, mas, enquanto representante da segurança pública, se houve atos reprováveis da atuação policial, elas estão sendo investigadas, elas serão apuradas, e, se verificadas, elas serão sancionadas. O nosso sistema de justiça, de persecução criminal, ele é muito robusto, e ele tem o princípio, ele tem, na verdade, a matriz constitucional. Então, para nós, é muito importante o cumprimento do ordenamento jurídico brasileiro e a importância e a relevância dos direitos humanos na aplicação da atividade, né, policial e na atuação da força de segurança. Ela tem sido de tanta relevância que ela está constantemente nas nossas formações de base, né, inclusive é um dos critérios para a progressão funcional, é a capacitação e a reciclagem, né? As forças de segurança têm como princípio fim a proteção e a preservação da vida, né? E nós confiamos nas nossas instituições, né, na independência funcional, né, observadas as competências dos órgãos, tanto os órgãos de corregedoria, como também o Ministério Público e os órgãos da Justiça. E nós confiamos que o sistema ele dará a resposta conforme a lei, a nossa Constituição e as nossas leis. Com relação às convenções, às referências, os dados públicos, né, disponíveis, nós não temos eles agora, mas nós podemos fazer o encaminhamento à comissão daqueles dados disponíveis. E é possível encaminhar, certo? Com relação à polícia comunitária, brevemente, é uma estratégia que foi criada dentro da polícia militar, das polícias militares estaduais, e de proximidade com a comunidade, justamente no esclarecimento, né, de direitos e de diálogo com a comunidade, né, de conscientização, sensibilização da atuação policial e também a identificação pelas autoridades policiais das necessidades e do papel deles perante a comunidade. Com relação aos 6 casos de homicídios com base no Rio de Janeiro, com base em subsídios encaminhados ao governo federal pelo próprio Estado, nós temos a informação de que todos os 6 casos de homicídios relatados pelos peticionários estão em fase de investigação pelas autoridades policiais competentes. Inclusive, em um dos casos, já houve a prisão de um dos possíveis responsáveis, além do oferecimento de denúncia pelo Ministério Público e um outro, conforme subsídios estaduais. É importante também lembrar que
todos os casos de homicídio, eles são investigados tanto pela Polícia Militar quanto praticados por um agente da Polícia Militar. Eles são investigados tanto pela Corregedoria, mas também pelas Polícias Civis, né? E são acompanhados pelo Ministério Público, né? E são encaminhados à Justiça Militar, conforme as conclusões do inquérito. E são todas instâncias que funcionam, instâncias independentes, né? Instâncias com autonomia de análise e conclusão dentro das suas competências funcionais. Os demais encaminhamentos serão feitos por escrito. Obrigada. Bueno, muchas gracias. Vamos a dar por concluída esta audiencia. Quiero felicitar a ambas partes por este diálogo respetuoso, este diálogo sobre un tema muy sensible, pero a final de cuentas un diálogo que resultó ser solidario. Tienen todo nuestro conocimiento y les deseamos buen regreso a casa. La audiencia ha terminado.